Vamos voltar agora ao Congresso Nacional com o repórter Ricardo Carandina, que tem mais detalhes sobre os debates na comissão que recomenda a continuidade do processo de impedimento da presidenta Dilma Rousseff. Carandina, daqui para frente, como será o encaminhamento do processo aí no Congresso Nacional? Bem, a partir da votação aqui, Renata, o relatório vai ser entregue, vai ser encaminhado à mesa diretora da Câmara. A partir daí, ele precisa ser lido em plenário, que deve ocorrer na terça-feira. Depois dessa leitura, ele vai ser publicado, provavelmente na quarta-feira, e aí se conta um prazo de 48 horas depois desse, 48 horas depois da publicação, o relatório está pronto para começar a ser discutido no plenário da Câmara dos Deputados. Isso deve ocorrer na sexta-feira. Essa discussão pode se estender por até 3 dias e a partir daí se faz a votação. Aqui no plenário da Câmara são necessários 342 votos para dar continuidade ao processo, que aí então seria encaminhado para o Senado Federal. Na comissão especial que está discutindo o relatório hoje, a votação deve começar a qualquer momento e foi proposta agora uma alteração. A votação não vai mais ser pelo sistema simbólico, mas vai ser pelo sistema nominal, em que cada deputado indica o seu voto no painel eletrônico. A partir daí então vai ser possível saber exatamente o placar dessa votação. Mas independentemente do resultado da aprovação ou não deste relatório, ele vai seguir aqui para o plenário para ser apreciado por aqui. Renata. Obrigada, Carandina, pelas informações ao vivo direto do Congresso Nacional.